Fala pessoal do canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Jadson e hoje nesse vídeo vou ensinar vocês a como pegar o emblema Blizzard. Bem, vou ensinar vocês a como pegar esse emblema, que é um pouquinho complicado, mas é fácil. E como vocês podem ver, eu já tenho a skin desse emblema, que é esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Esse aqui, gente. Aqui, esse aqui, Blizzard. Sobreviva à nevasca. Bem, gente, como vocês podem ver, né? Olha o que chegou no jogo. Sim, gente. Camp Caos. Acampamento Caos. Ou Caos Acampamento, sei lá. Mas bem, gente, vamos para o tutorial. Bem, gente, a primeira coisa que vocês vão fazer aqui no jogo, ao entrar na partida, vão aqui na casa, entrem nela, acenda todas as luzes, porque isso vai fazer parte de uma estratégia. Não é preciso colocar câmera, tá, gente? Porque isso vai ser inútil na estratégia. Isso aí é inútil. Acenda todas... Opa, meu Deus do céu. Acenda todas as luzes da casa. Eu volto com vocês, beleza? Gente, queria explicar uma coisa pra vocês. Eu tava fazendo um tutorial de como pegar o Blizzard agorinha. Mas quando chegou em 3 minutos e 27 segundos, do nada a minha energia acabou. Sim, quando tava fazendo o tutorial de como pegar esse emblema, a minha energia acabou. De casa. Aí por isso que eu tive que excluir esse vídeo, porque ia ficar muito ruim. Porque ia demorar pra eu voltar, né? Bem, gente, agora peguem todos os presentes da casa e coloquem nessa árvore. Vai começar a tocar uma musiquinha, sabe? Aí, quando terminar, vai acontecer isso aqui. Vai sair umas partículas de presentes. Aí vocês vão pegar eles. Agora vão abrir. Ver uma bengala. Na Block Escola. Na Block Escola não. Ó, gente. Quando vier essa pelúcia. Ela vai ser bem útil na partida. Porque se você começar a tomar dano de friagem, você pode se recuperar com essa pelúcia. Porque ao fazer carinho nela, ao você clicar na tela, você vai começar a fazer carinho nela, entendeu? Agora, gente, tampe todas as janelas. Pessoal, na verdade não vai ser útil também tampar janelas, porque isso vai ser bem inútil. Mas bem, gente, eu vou explicar o que vai acontecer. Ó, após você acender todas as luzes, quando elas desligarem, vocês não ligam ela de novo no painel de energia. Aí, quando for tipo 11 da noite no jogo. Meu Deus, cara, eu nem escutei o rádio. Pelo amor de Deus. Calma aí, gente. Pronto, gente, escutei o rádio. Agora é só preparar pra noite. Ó, quando acabar a energia, quando você escutar o rádio e acabar a energia, não liguem a energia de novo, tá? Porque vocês só vão ligar quando for 11 da noite no jogo, não é na vida real. Isso aqui vai ser uma longa parte, então eu volto com vocês. Quando acabar a energia, vocês vêm aqui fora, abastece o gerador de oxigênio. Abastece bastante, tá? Ó, gente, quando for 11 da noite aqui no jogo, vocês saem aqui da casinha do gerador, peguem a lenha e liguem o painel de energia. Eu vou fazer isso agora. Aqui, gente, ó, já vai começar. Ó, tá nevando já. Pegue a lenha, só clicar nela, tá? Abre aqui. Aí. Deixem aberto o painel de energia, tá? Ó, gente, eu vou explicar pra que serve essa estratégia da luz. Eu acho que vocês já viram, né? Então, eu vou explicar pra alguma gente que não sabe. Bem, quando você acender todas as luzes da casa e acabar a energia do jogo, aí, quando começar a noite,
feliz, tá? Porque se você quiser deixar a luz desligada mesmo, ele não vai mais ficar bugado. Então, eu recomendo muito quando acabar a energia, sai pra fora e liga de novo. E pega a lenha. Eu vou deixar vocês ouvirem o som do jogo. Minha gameplay para vocês aprenderem como pegar Blizzard.
Bem, gente, esse foi o tutorial de como pegar Blizzard. Comenta aí se eu não expliquei algo que aconteceu aqui na gameplay tutorial. E é isso, gente. Espero que eu tenha ajudado vocês. Valeu, até o próximo e fui. Desculpa ter fazer que nem o Caio, tá? Mas não ligo. É isso, falou e fui.